Flow Games, aonde você encontra tudo em jogos e acessórios, pré-vendas e o melhor preço da região. Link na descrição. Fala aí pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo para vocês mais um vídeo de Ark? Não, mais um vídeo de GTA não. Mais um vídeo de Megalodon 23G, que é 23 game. <laughs> Ele, ele 23 tipo assim, gay. é, 23 porque ele era um, agora ele é 23 gay. Galera, vale estamos por aqui três. com 7 Days to Die com o Mega Lodon, o canal dele na descrição. Dá aquele like e se inscreve lá pra dar aquela força. Então, ô Mega. Ué, visita tá gente... aqui, cara. <laughs> tô só de cuequinha, turma. Tô tá de cueca aqui molestando a minha menininha, só porque a minha menininha é... tá com roupa. <laughs> vamos, vamos tentar entrar na, na loja de arma ali então. Galera, eu tô seguindo o instinto do Mega, porque é o seguinte: <laughs> eu tô, tô meio noob ainda, faz tempo que eu não jogo, né? Depois de muito tempo. Quanto tempo, Mega? Eu acho que a gente acho... faz o é Uns meses já? Uns dois, três meses? Já, ah, é, quase quatro meses. E o jogo em si, o Mega falou que mudou muita coisa, então a gente vai tentar fazer uma basezinha forte, né? A gente vai tentar Eita. fortalecer aquela base ou vamos mudar, Mega? Acho que a gente vai ter que ir pra lá, porque hoje já é dia 6. Ah, é o sexto dia, né, cara? Hoje tem um ataque. É, galera, hoje, hoje de manhã vai ter o um ataque. Estamos aqui numa loja de armas, onde podemos Eita. encontrar armas. Nossa, que, que, <laughs> que novidade, né, meu <laughs> Uma loja de armas encontrar é. comida. Ah, Eu vou a com a pode... tocha e tu vai. Eu vou com a tocha e tu vai quebrando aí. É, mas não, vai é essa com a... caixa. mas não vai com a tocha muito, não. Cadê? Qual caixa? Cadê caixa? Essa aqui, ó. Viu? Não vai com a tocha muito não, porque senão eu não consigo acompanhar, né? Vou com a tocha correndo. <laughs> Engraçadinho, né, rapaz? Vamos lá. Cara, vamos... Eita! Nossa, aí, aí agora pega o que tem dentro. Não, tem que pegar o que tem dentro. Aí, ó, galera, eu sou tão bom. Não, não tá Um dando. rifle sete balas aí. Opa, aí sim. Opa, e sim. Aí eu posso quebrar aqui isso aqui também? Não, aí não precisa quebrar, daí não precisa quebrar nada. Não? não. Eu, eu tô aprendendo outra... com o Mega, cara. Eu tô aprendendo com o Mega de novo. Aqui tem outra caixa, ó. Você quer quebrar? É que Você tá pegou noite. Coisa? É, a gente demorou tanto pra. É, a gente tava tão assim, empolgado em gravar que a gente esqueceu que ia anoitecer. Caraca, a tua mulher tá batendo na parede em vez de bater na caixa aqui. E pra mim, aqui tá, na... E aqui pra mim tá na parede, que normal. Ó, não tem nada. Não tem nada? mas é tem outra caixa aqui. Ó, tem uns bagulho pro chão aqui jogado. Vamos ver o que que tem aqui. Ó, tá em pé. tem nada. Nada. Ah, tem que achar alguma coisa boa pelo menos aqui. Ah, aquela, aquela arminha lá foi boa, cara. Olha ah lá, enchei, achei 20 centavos. Achei água e. não sei o que aqui. de trigo. Aqui tem outra caixa. Deixa eu destruir essa caixa. Eu acho que é uma boa a gente fazer nessa base aqui dentro. É, porque pelo menos a gente vai ficar um pouco mais fortalecido, mas para isso a gente precisaria conseguir ferro pra tá fechando a porta com ferro, é. né? Eu não sei se as paredes vão aguentar. Tá? Ó, tem umas armas boas aqui, ó. Tem um Hot gun Rifle e, e outra Hot gun Rifle e um AK. -47. Pega tudo! É, de, é Hot gun. Não sei o que, que é Hot gun, mas tudo bem. Achei Dá flecha. Pra... Hã? Eu achei flecha aqui. Eu achei. pimenta, tem pimenta. Eita! Pimenta? É, molho de pimenta eu acho que é. Uhum onde demais tem, tem que caixa aqui. O que, que é isso aqui, ó? É Letter Leg não sei o que. Pega aí, pega aí, o é. que tem uns dons da. da... Isso aí é pra construir, eu não sei construir. Ah, é, para pra te aprender para construir. Vamos ver se tem caixa aqui do outro lado. Vamos ver. Oh, que milagre, os zumbis não apareceram até agora. É, eles não apareceram porque eles estão né, com dó da gente, né? Tem um papel aí? É. Eu tô, eu tô rapelando. Ó, tem uma cestinha aqui, ó, cheia de, de munição, não tem? Nossa, era pra ter munição. Não, não tem Dá nada. pra guardar as coisas nesses armários aqui? Dá pra gente usar como baú ou não? Dá, ah, dá pra gente usar como baú. É, então, ó, tem alguns armários aqui, dá pra usar como baú. Tem uma caixa restauradora pra quem quiser entrar aqui e a gente cobrar uma taxa. <laughs> Ai, caramba, velho. Mas, não assim, tem mais caixa? Não, não tem. Não tem, tá? Tá meio vazio aqui. O problema é, é que. Mas é um lugarzinho bom pra gente ficar, cara. A gente só tem que fortalecer as as, as... entradas. né no caso, quantas entradas são? São, tem pote aqui, tem essa daqui, essa porta aqui. E mais lá gente... do fundo. No é. caso, o que que eu, o que que eu proponho? A gente fechar uma, né? A gente fechar... vai ter que quebrar as duas, eu acho. Não, a gente pode pôr aqueles blocos de concreto, não dá pra fazer, é? ó. É dois nada. blocos de concreto que a gente fazer já já fecha, entendeu? A gente deixa a saída só pelo fundo, porque o zumbi não vai quebrar concreto, né? Ah, Ou sim. ele quebra? Não, quebra, quebra. Com o tempo ele quebra. Ó, oh, tem que. Outra oh, porta aqui, ó. Ó, oh, nós tem que fechar ali, ó, tá vendo? Vamos lá. Opa, outra porta aqui. Aqui é o banheiro. Aqui é onde escova o, o dente. Que que tem? Não tem nada nesse banheiro. Que que é isso aqui, ó? <laughs> Tem café, cara. Depois vou fazer um cafezinho para nós tomar. Outro pote. Nada. O que, que tem no vaso aqui? É, o vaso deve ter cocô, hein? Não entrou assim? Vou botar essa tocha aqui. E a lata Aí. velha serve pra quê? As latas. As latas tipo. Latas Vazia? De, é, de comida. Enferrujada. As latas eu não sei o que, que dá pra fazer. Mas deve servir pra alguma coisa. É. Deixa eu ver aqui, tem um, li tem um lixo. Opa! O Olha, eu tô lotando o inventário, depois a gente vai ter que achar fazer um baú, alguma coisa do gênero. O homem da tocha. É o homem nossa, que o... Hã? Uma boa que essa porta abre e fecha. É, dá pra gente utilizar ela no caso de, de, de perigo extremo. Como né? é. é galera, As eu acho que a nossa invadam? base já foi encontrada, cara. Eu acho que a nossa base já está. Já está no jeito. Eu peguei uma cestinha, não sei pra quê, mas tudo bem. <laughs> essa porta aqui também abre e fecha, quer ver? Não, não, essa aqui tá trancada. Tá trancada, cara. E a outra aí do lado? também tá trancado. Também tá trancado. Então quer dizer, a gente vai precisar. Só que como a gente tá na cidade, eu vou guardar algumas coisas aqui nesse baúzinho aqui então. Acho que eu vou deixar a tocha aqui. Deixa eu ver o que eu vou guardar. Vou guardar. O meu a ca... tá com. Ah, por isso que eu tô com calor, eu tô com um casacão de. Como que faz para transferir? Tem transfere transfere alguma coisa não, né? Acho que não. Tô com quatro Mas, to... Pra te colocar no. nesse coisa aí é só tu clicar no com R3 no Inter. Eita, tem zumbi. No R3? Não, no R3 não. O L3 ou o R3? R3. Ah tá, beleza. Ah, vou colocar isso aqui. Deixa eu ver o que mais. Vou colocar sapinha, que eu não, eu não vou usar a Pinha. Tem bagulho pra montar mas Depois você dá uma olhada aí o que, que presta e o que não presta. Pra gente vê o ver o que, que dá pra utilizar. É, eu vou colocar tudo dentro do baú que não precisa. Dentro do baú não, dentro do negócio aqui. Dá uma olhada aí pra você ver. Coloquei nesse primeiro gabinete ali. Deixa eu olhar o que tem aqui. Ah, esse cestinho aqui é para te fazer a moto. Quando tu fizer a moto, tu pode botar ele. Ah, aí sim. Deixa eu ver aqui. Tem um mapa aqui. Ah, eu coloquei tudo aí. Tem arma aqui comigo aqui. Será que é bom usar? Vou deixar a arma aqui, deixa eu ver. É que a arma quando tu atira, tu chama a atenção dos zumbis. Deixa eu ver... Mas tá mais claro. Que isso? Ah, tá. Pera aí. <laughs> tá com o saquinho na mão. Que é esse saquinho aqui? Sei lá. Eu. Ah, eu fiquei com o saco na mão, galera. <laughs> Carinha do saco <laughs> na mão, velho. Isso é louco. Quer tentar... Quer tentar ir olhar os outros prédios? Ah, vamos tentar. Só que daí essas coisas eu deixo aí? Como é que é? Deixa ele aí. Pelo menos a gente já sabe que tá... Tá é, então, vou guardar aqui algumas coisas. ó. Tudo que tiver aqui que eu peguei, eu vou guardar de novo. Como não... ó, Pena é bom levar, né? É. Pena é bom levar. Tem uma arma aqui que eu vou levar ela na mão. Ah, é um saquinho. Por que, que ela tá com saquinho, em invés de arma? É, porque isso aí é pra te estudar, eu acho. Eu achei mais arma aqui. Tá, uma mas. Caixa aqui é, no tipo canto assim, escondido. então eu não consigo usar isso? Quando a arma tem um papelzinho do lado, é que é um livro pra te estudar. Ah tá. Então eu vou tirar o saquinho daqui, que não vai adiantar nada, ficar com o saco. Ó, oh, vou colocar tudo que. Bom dizer aqui, que não tem necessidade, eu vou colocar tudo dentro do armarinho e você vai olhando ali. Oh, os os machados eu vou sempre levar, que é sempre bom levar. Isso aqui também eu vou levar. A flecha. Vou guardar umas coisas aqui na... textinho. Depois você dá uma olhada nesse outro armário. Quer dizer, os dois armários ali, tá, tá com item. Tem que fazer uma cama aqui. Tá, ah, vamos mesmo. lá olhar os outros prédios. Deixa uh, eu ver aqui. Enquanto. A flecha, qual a flecha que eu tenho que fazer, que você tem uns dons É a com pena e madeirinha. Tá, pera aí. Deixa eu ver aqui. Eu vou aqui em... Uh... É a... Uh, ao É, Aron, uma coisa assim. É só Aron, né? É, as outras não são não são dela. Tá beleza. Eita. Craft. Tá craftando, né? É, demora um pouquinho para craftar. Tá, tá craftando, galera. Tô craftando as, as flechas aqui. Só que só apareceu 6 ali, é normal? O é 6 é o Ah, é a vida do arco, bicho. É. Vamos lá então. <laughs> vamos lá no outro prédio, vamos sair por trás aqui de novo. Galera, é o seguinte, agora exploração à noite. Exploração. Ó, oh, tem um saco de lixo aqui, vamos ver aqui. Não tem nada. Ah, bem, tem tem um... umas pedrinhas. Ah, mas pedra Pedras. E esse... essas caixas aqui? Ah, essa aqui ah, já podia não... já? Essas caixas não tem nada. Não, essas aí a gente já olhou na última vez que a gente veio aqui. Ah, então beleza, vamos lá. Galera, já amanheceu. Agora o negócio é a gente procurar por itens, basicamente correr atrás do preju, tá ligado? Então, aqui, o Mega, né, é o seguinte: como a gente já vasculhou bastante, no meu caso, né? Não sei você, mas eu vou estar tá finalizando o vídeo por aqui. É até melhor para não ficar tão comprido, é porque já deu 15 minutos de vídeo, então a gente vasculhou a parte. Da sala de armas e a gente vai estar tá vasculhando o resto da cidade. Então o próximo vídeo vai ser Vasculhando a cidade, cara. Então, o canal do, do Megalodão vai estar tá na descrição. Por favor, dê aquele apoio pra ele, se inscrevendo. E também seguindo ele nas redes sociais, né, ô Mergo? Você tem Twitter. É, né? e o do Metralha também tá aqui, desse Viadão Delícia. É, tamo junto aí, cabeludo pra caramba, velho. Eu fiz um implante agora. Um implante no, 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 do cabelo. Então tá uma coisa linda. Então, like, favorito, se inscreva no canal do Metralha. Tamo junto, é nóis. Valeu, Metralha Game, com mais um vídeo pra vocês.